Nie Salou. Bon Salou. Salut. Salut. Bienvenue, bon dia et bienvenue dans notre programme, bon programme, mi salut, bon salut, no salut, salut. Une régularité, nous avons une visite et nous avons reçu une visite aussi. Et tiens, certaines personnes que nous avons reçu une visite avec régularité. Nós está recebendo uma visita com solução de algo de conta-nos televidente. Muita pessoa aqui que já virá uma pessoa conhecida com nós e nós televidente, está vale. Vale que hora que vale está ser com nós, está sobre vale de algo de conta e a hora vale ter para durar nosso prove. Outra informação, e uma informação mais básica e importante, maneira ela acaba de explicar a nós. Mas mês, introduzir isso mês. Vale, bom dia. Ah, bom dia, George. Bom dia, tour televidente. Bom dia, programa. Vale, nós conhecemos de outro aspecto. Nós chegamos de apresentá-lo como uma pessoa que está dando informação de baile. Você está um instrutor de yoga, você está um instrutor de pintamento, de arte criativo. E tem outro aspecto aqui. Nos a topo cubo. Sim, algo básico, seguro disso, de yoga e de movimento físico, está rosea. Então, rosea está o início de vida, e sem rosea, nos nota viva. Está pensando agora com o bojálago. Último rosea, fiesta acaba. Arriba o planeta aqui. Exatamente. Ah, sí. Algo prometo que nos llega na final de fiesta. Nos tiene que tener cuenta cómo nos está la rosea y qué beneficio nos puede sacar de la rosea que nos está jala ahí. Sí. Y me te quiere que algo tiene buena información a ver para compartir con nosotros y nos evidente. Sí, sí. Verdad, George. Hope gente no está consciente del valor de nuestra rosea. Hope gente no está consciente del valor de nuestro cuerpo físico. Hope bien nos tiene, nos está decoré. Of nos está maltrate por el cambio en cosas que nos está quiere que nos pueda hacer más mejor y también lo que nos está hinca adén no come eso pero también los pensamientos también tienen más influencia en nuestro cuerpo físico. Sí, pues after all, nuestro espiritual, mental, emocional que está expresado a su vez de nuestro cuerpo físico. Exactamente. El cuerpo físico está un reflejo de lo que está vivo para adén. Yes. Ante esto comienza el pensamiento. Então, se nós usamos o pensamento que é roceia e nós temos uma intenção, nós podemos fazer milagres na nossa culpa. Então, assim é simples que você está querendo que você está assim, mas se você fazer e praticar, você mira o resultado. A única coisa que você tem que fazer é tomar tempo, é disciplina e determinação para fazer com regularidade. Não há uma hora em tomar nada, ou tomar nada, de depois uma hora trove. Não, por dia, mas que está 5 minutos, meia, 5 minutos de, durante o dia, 5 minutos à noite, sinta gewoon, fala rosea consciente. Então você vai mirar um cambio. E vindo back, arriba algo que você acaba de visa agora aí. Mique paraqueto e profundizar um rato, arriba gente. Pois com outra palavra, si me doy una atención en lo cual mentalmente me tengo que dar mi culpa y mi rosea, me puedo cambiar mi reflejo físico. Sí. Es esta cuadra que ven, un gente que tiene un cierto reflejo, puedo mirarle, después de un par de días puedo mirar, entonces ahora que ella comienza a practicar a la mente rosea y cambia su manera de pensar y mira vida. Bota puntre. Tá aqui o que está sendo? Sim, sim. Está assim? Tacina? Com palavra, a minha experiência constante, seca a gente não, que tem certa maleza não, que me dá um treino para relaxar.
ora na raça ele é consciente e mesmo rende como a mira tanto se mam promê, você disse bom, que ela raça completamente diferente. Pois uma compra de hasta enran cu avelia tropi de nanta e malesa cu tienan cu ni mencionan no que mencionas o nome e não estou mencionando livremente cu ta câncer anto bota de una nanguia e siena com pa pensa e com pa na hala rosea e pa na be atende de un outro sistema cu na mes just o ta mira e cambio e ta mira e cambio e intenção des lo qual bota pensa te ajuda e lo qual que te sucede de nos padem. Si tu lia bo para delante se bise e mi nota sirvi, o bo curpa tu bisa bo menos de, ok, e se bo que? Nos te soro pa bo nota sirvi. Bo bise, ok, mi te enhala, mi te salu, mi te feliz, mi te contento, mas que e momento e bo nota kere, pero bo hase consequent, vak de mo bo de spil hala rosea, bo te miro un cambio di padem te bi bai pa fo. Pois esta peça é nos grande na tabatacia nós também com pista bom e llama bom para sombra e lo qual que bota pista e lo qual que bota sembra e lo qual que me sembra me da cosecha exatamente tu cosco bo pista se é tá bom ou é tá malo pro me rende que tem consequência vegeta a bo mes da energia a palavra da energia é da ressonar em bo é da sibo bom ou é da sibo mal. É mais sibo mal, não rende, você vai lavar pãe e bana. Tá, lavar mel de pãe também bem com a bo. Se acabou mesmo na primeira lugar. Dus, vou dizer que nós mesmos de purva vira mais consciente de que que nós pensa e que que nós visa. Você está afectando nós mesmos e nosso ambiente. Não importa o que você está sendo com nós, também foi a mesma fonte. Exatamente. Agora, eu estou atendendo mal com o vale, eu estou atendendo mal com mim mesmo. Porque o vale é um aspecto de mim. Preciso. Nós estamos conectados. Não estamos longe de outro. Nós estamos conectados, nós estamos influenciando o outro. Pois a interconexão entre nós é mais importante. E talvez eu esteja tratando meu próximo bom. Posso tratando meu próximo bom, me está tratando meu mestre também bom. Exatamente. Pois é intercomunicação é sumamente importante para nós lograr e ora e. Para nós todos sentirmos mesmo mais melhor. Pois nós todos por viver todo dia feliz e contento. Com plaga. Mas tudo isso é nosso papiado e ainda nos não papia riba é a lamento de Rosea mês. Televidente de se quiser seção de nosso programa, nós também papia tocante de. Especificamente com tal rosea, com tal rosea, para nos sacar benefício de alimento e rosea aqui, sobre a pessoa ao junto conosco, um experto de alimento e rosea, e tá vale. Vela tu mauela, pisa vela, vela, mama e tata, you humber. Ju mujer, nieto, bisnieto, nieto tu nieto, tú tienes algo en común. Tú tabata y tadrumi riba open. A mí también naturalmente te escoge pa open y disfruta de calidad de una tecnología de más que 135 años. Open, mi cama, bo cama, nos cama, e cama, open. O bebê, sin embargo, nos nota algo, sea bom. Então, vale a volta de nos um par de técnica com para nos algo, sea bom. E saca benefício fora de nosso alimento de rosea. Me ainda orba talanta, trempan, como é que eu bahasi, como é que eu saio da bocana, com que eu dormi plat, eu estou pondo para mar e vou para barrica, então eu estou falando rosea, de maneira como eu costumo falar, com vai consciente, escute para rosea, como eu estou falando rosea, eu estou inhalar, exhalar profundo, ou eu estou cortico. Então, você vai observar a borrosseia como depois, você vai trazer o bagé para fazer ele mais largo. De como,
mais largo e você está começando neste começando nos barriga porque a dor de stress não está a você cortico então esse não te ajuda com dor e você a circulação está riba oxigênio na tua célula e também passar para o balde passar por a célula e se nós não tem um você mais largo ou picos que tem que sair ou chega não te chega também ora nos a você profundo nos te ajuda nos curpa de regenerar lo cual que no esté y también de sacar lo cual nos no tiene esté más. Aunque no está así, no está drumico, un mar en el pecho, un mar en los barritos, no está inhalar, no está nishi, tranquilo, inhalar. A no está sacarle suave, mezclos con un blast, te saca aire. Por tanto, primero ya, voy a contarle un, dos, pero se acaba. Pero más voy a hacerle, tú vas a sacarle ocho tal, como en inhalar, cuatro, sacarle de ocho, un, dos, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vou voltar a inhalar em 4 tel, saque suave, e vou também reparar, com a hora vou inhalar consciente e saque suave, vou sentir que vou também relaxar mais profundo. Então depois, a hora vou dominar esse, vou fazer com intenção, vou imaginar, vou abrir o canal, então vou inhalar, tem um universo de abundância de turcos, então nós temos que fazer contato. E vou pedir agora nosso estresse, nosso bloqueio, nosso estrova, nosso canal não está, não pode receber o qual que tem para nós tur. Então agora nós vamos fazer o ser consciente, de outra maneira, abrir o canal, então vou inhalar amor ou saúde, ou abundância de amor, abundância de saúde, felicidade, o qual que vou dizer, vou imaginar, inhala amor, felicidade, salud. Anto bota saca po, lo qua, lo bono que, vita exhala cansancio, fedriz, frustración, maleza. E costan kuba que saca, anto bota igusa po imaginación, bota mira na manera de drenta, portana ti un colo, portana ti un holo, portana ti un forma, so cada gente to otro. Anto mira kwa me koranta sali, sali fuori, tur, parte de bocurpa, portava parte de bovo, orreia, bonanis, mira com nota baixa. Não tem este dinamás. E cada vez você queda inhalar intencionalmente, anta ao largo, você sente fa. Vai relaxar. Vai relaxar, vai carregar o tanque, bocurpa, com energia positiva e com o que você tem. Anta portar, você nota mira o resultado mais hora, pero se você fazer um período seguro de um luna largo consciente, consequent, bota mira, gente também sabe, ei, bacana, que barraça. Boa aparência te cambia. Pois está bom para, fe hora que Milan também entra, dormir na minha cama, me começa a rala, me roceia, bom. Então, bem mira, eu olhei como dá me roceia, e depois de a seguinte fase, eu olhei, me também começa a rala, me roceia, mais organizar e consciente com afirmação e com a estrutura a maneira abo a subir-nos. Então, fazendo isso aqui, no certo momento, nós também mira, eu recuo, culpa, também funciona outro. Em verdade, a maneira boa de crescer de lá de vale, com a maioria de planos não está consciente com a nossa traz-nos realidade. A obvia, botia preocupação, botia stress, botra uma realidade, obvia não ter realidade em boquê. Com a consequência, com um certo momento, botar rabia, botar consumir para sombra, e no qual não botar em ribu, botar joi, um tecosco, boquê era come e disfrutar de gente. Sim, quero ba papiele, ba raciele, pero bot pensa, bueno, a pensa o tecosco ba raci ou por visa. Te sei bota haia. E para sempre, bota cosechar. Yes, exatamente. Agora, me avisa, para comecei me entra, dormir, para sombra, ore e pulmão, tá abrir. Para sombra, bebia, dor e estresse, não se cambia, não se forma de para ou de cinta. Mas agora que dormir ainda, e pulmão, pô, tem seu espaço para abrir e cera. Então, vou bebia, dor de, não se acostuma a cinta, assim aqui, cara, cospiça. Bota bloqueia por mês, bota ser por mês, desta bomba vou começar a fazer riba cama, depois de tempo, ou bota cinta na cantor, também bota cinta recto, ou caminho bota trau. Onde que vou pôr cinta,
Inhalar, exhalar. Passar pulmões de espaço para o seu trabalho. A cabeça está reta. Você está sentindo aqui, você estroba a conexão. Você estroba, você está reta. Com o costo, inhalar, vai reta. Abrir a barriga também tem espaço. Antes preferir botar a campanha com outra perta. Passar o pé, nós está perta e curva. Sere, então não tem circulação. Então depois tem que dar nós. Oh, tem dolor. Sim, pero, hello. Você estroba algo que tem que circular e den, não tem espaço. Tá? Mas coisas que tu e outra coisa não está visto como é no metal. Tu reconhece estroba nós. E tudo nós. Tu reconhece estroba nós, que está bonita, pero nós estroba nós salud, nós bienestar. E um aspecto também que bueno, todo que te he hecho que ahora nos dormí, por lo general, nos notas algo que sea profundo. Então, entre la noche, nos pasa por decir 7, 8 horas sin trabajar durante el pulmón, chance de detoxificar su mes profundamente. Exactamente. Y oxígeno es sana. Ahora, es manera para reparar que vos tenés que jalar o sea, como sin barriga, y promedio, vos dormís arriba, vos barriga. Põe o frente e a mão, então vai reparar que o dimes, o barril da roceia, a barriga está indo com o jairo, o barril da roceia, a barriga está indo para o plástico, o que você quer, não é o omgekeerdo. O barril da roceia, a barriga está indo com o jairo. Então você quer, você traz a barriga, não, e você está indo com o jairo, o saco da roceia, tu costa vira para o plástico. Inhala, exhala. Outra maneira também para praticar a bruxa da ducha delante da mão. Você vai sentar, riba um banco ou riba um santo, para contemplar a mão. Então você imagina a hora e a hora de inhalar. A maneira de dentro da boca fria. E a é ar limpo e fresco também, com yes. Tudo e mineral. Exalar. Sacrifico o pia vai. Então, e não, é uma boa maneira para usar a afirmação. Você inhalar. Salud, amor, cariño. Te drena de turbo cela, entonces te exhala. Turcos, me te entregan en la mano, te mira con ola te carga en bay, y banan. Leo fenos, inhala. Turcos que te bon, cuba que logra. Siente que te drena de cada parte, de cuba y sacan. Entonces que en la mano, el brisa de viento, mas você se sente bem salvo, tudo é mineral, cutame, está um outro trabalho em momento. Nós não temos nada mal, George. Nós não estamos fazendo nós mesmos mal. E o Bibiá não está consciente que o rondô de nós aqui, nós temos todo o aspecto que nós por recondicionar nossa vida. Então, na abundância. Agora, nós estamos conversando com o Vale e nosso paraquete, um rato, cerca do aspecto de ralamento de roceia. A maioria viaja nos nota a roceia correto, cultura consequência na que você tem e cultura em no qual que você tem nos é como sintoma não desea. De nos parte final de nos programa, nos lopa via tocante algum tips and ends de coisa que nos pode tur dia, bueno, tá bom para tur dia, maneira vale visar nos começar nos dia bom alando nos roceia, com toquem coisa que tem nos como com atenção mais especial que nós temos em conta com ele e aproveitar a hora de tudo que o qual nos tem abundância no mundo de nós. Dia, caminho da batalha, tu produto para viver uma vida de saúde, qual de um dado, suplemento para prevenir e cura, té para desfrutar, relaxar e aliviar qualquer mal-estar. Ingrediente para cocinar e preparar comida de uma forma salud e naturalmente algo para sua boca sem suco. Turte e presente na tienda de salud Harmonia, na professor Karen Campuer, para trás de Xerox, off na de Savan, Xenge 7. Telefone 737-9075, off 868-5433. Tienda de salud Harmonia, sempre claro para ajudar a ter essa harmonia de vida. Skin, Nails and Hair. Advanced Formula com MSM, de Solgar. Um tremendo produto para recondicionar cuero de curva, fortalecer e derechar unha e cabelo. Usa Skin, Nails and Hair durante pelo menos 2 a 30 dias
e nota e diferença. Agente Audiobear Agencies na Skerpene. Telefone 767-1011 e obtenível na Turmijo Botica, Ribanos Isla. Puntrapé. Chegando no final do nosso programa, nosso apreciado de Tenente Vale, algum tips tocante de Rosea relatar no sonido. O sonido também também de aire. Sim, quero dar, em verdade, um par de tips. Cada sonido tem influência na nossa curva. Se nós temos um sonido de natureza, é mais do chinês, de lamã. Se nós temos um sonido de uma ambulância ou sirena, é para nós ser, porque é o sonido está passando de raio e chega a nós e está dando uma reação de nos curva. Um sonido molestoso. Sim, então nós estamos ser a nos curva, então tem outro sonido que está nos abre. Então, para nós relaxar, nós podemos fazer o sonido ha-ha, que nós está em alá, sim. Mas depois saca tu cansaço, sim. Inhalar. E outro sonido que nós podemos usar tá, é vocal, né? A, E, I, O, U. Ah! Yes. Yeah. Inhalar. Riba, exhalação, nós temos a. Ah! Rosé acaba, volve, inhalar. Botar assim duas coisas, botar. Bota traja riba bo rosea plus cada sonido tem uma influência riba uma parte de bo curva bo órgão vital ou bo chakras são centros de energia e esse bo passa agora para correr auto bo correr auto cada stoplet inhala mas quando bota cada tava bota assim bo exercício na de bo stem do re mi inhala mi. Esse é o exercício de Rosea Plus, para desenvolver o stem e tem do Re Mi Fa Sol, também tem influência de uma curva agradável. Fácil, vou fazer tudo caminho. E lá em pantalla não para um rato yeah. E traz um espaço para bom mês para sua atrol. Agora nós damos uns meses de atenção requerir, nós temos que nos funciona diferente. Completamente diferente. Então, em outra costa nós sem, nós não temos visto nenhum pai para banho caminho. É a única coisa que custa nós é tomar a decisão e a disciplina. Para dizer, ok, prometo que me salificava, me traz tal e tal e tal. Mas outro dia, bota suscairo com a gente, bota penha com a cabeça, bota banha, agora roaster, que é o programa que está vira algo com bota tomar tempo. 3 minutos, 5 minutos. E os benefícios são da saca de gente? E te ajudamos com botar muito mais prazer de movida diário, botar relaxar e eu reitava botar movida todo dia feliz e contento. Sim, botar é inspiração, botar é criatividade, botar é solução, passou a botar abrir e conectar. Também tu costuma me estar também se acabou. Gostava muito bem se uma pergunta agora aqui com Diana Sassini. Bom, esta se coisa de todo dia, vale? Com palavra, me está assinando. Sim, sombra. A mim não por existir sem mover. Meta papia com mover chão, me mestre mover. Meta rala roseia consciente, me dá uma les, pero é roseia, tá mais importante, meta lá, que como meta pensa, meta de mês, nós tudo te rende, nós tá faia, tem hora com os mês, e com outro, meta corrigir me mês, então meta por baixar se coisa mais consciente possível. Me dá apreciar como a aceitar a minha pergunta último aí, para sobrar, não importa outro, que se você compartilhar conosco, para passar bom mês da experiência e bom mês da viver. E dá-me para compartilhar conosco e nossa evidente, né? E já foi um momento comprometido, porque tem um outro aspecto conosco que era conversar com você, para tocar antes de higiene, né? Porque aqui já, e gostosamente, não sei o que tende, né? Com uma experiência da cultura e do qual vou compartilhar com nossa evidência da sombra, não sabe que tem um par de gente que faz uso de uma sugerência né? E que está disposto a compartilhar e nós lobby back junto com nós e abo para nós tender com esse abaixo.